Olá pessoas, hoje começo com uma curiosidade. Sabia o estimado ouvinte, e também os outros, que as papilas gustativas vivem apenas 10 dias? É verdade, e pelo vosso bafo, eu diria que as vossas já morreram há 2 dias. 10 dias de vida é muito triste, ninguém faz um seguro de vida a uma papila gustativa. Uma papila gustativa não pode ir 15 dias para o Algarve. Uma papila gustativa, se parte um espelho, no máximo tem 7 dias de azar. Outra curiosidade. Alguma vez tentou lamber seu cotovelo? Pois fique sabendo que é uma coisa fisicamente impossível de fazer, excepto com a ajuda de um comboio a alta velocidade ou em certos momentos de uma pega de caras. Agora que já espairecemos, vamos ao tema que aqui me trouxe. Por cá continuamos à espera do nosso primeiro corona. Eu acho que vai haver fogo de artifício no Terreiro do Paço quando chegar o primeiro caso. E a pessoa que o apanhar vai ser recebida no Curri Cabral com uma fanfarra da GNR e um cheque de 100€ em compras na FNAC. Está complicado. É como os novos modelos do iPhone. Somos sempre o último a ter acesso a eles. Já parece mal. Daqui a nada somos o único país do mundo sem corona e os outros vão começar a desconfiar que fomos nós que o fizemos ou que o caldo verde tem anticorpos. Até agora já houve uns 20 casos suspeitos, mas não deram em nada. É um bocado como a justiça e os banqueiros. Faz-me confusão num país onde há tanta gente que adora aparecer na televisão. Ainda não houve, por exemplo, uma pessoa do Jet 7 que fosse para um aeroporto na Europa esfregar-se em todos os passageiros que chegam. A primeira pessoa a apanhar corona em Portugal vai ficar famosa, porque a CMTV vai fazer um estúdio só para ela, o Moita Flor vai escrever um livro sobre essa pessoa e a Tânia Laranjo vai viver para a porta do prédio da família. Entretanto, as máscaras já esgotaram, os portugueses que normalmente deixam tudo para a última desta vez foram prevenidos. Houve quem comprasse 50 de uma vez, é ganância. Ainda vamos ter que acabar a tocar à porta de um vizinho a pedir se nos empresta uma xícara de arroz e uma máscara anti-corona. Agora, tem sido fixe para mim que ando no elétrico 28. Entro, mostro o passe e tosso durante 2 minutos, espirro 6 vezes e aquilo fica vazio. Tem sempre lugar. Parece o estádio de Alvalade em dia de jogos. O que mais me preocupa é que, para além das máscaras, as piadas sobre o corona estão a esgotar-se. O esforço que está a ser fazer este texto, só eu é que sei. Eu já pensei em fingir que desmaio a meio do texto e vou para o Curri Cabral fazer tempo. Espera aí que eu estou a sentir uma tontura. Doutor, é lá. E estou a ver a TSF a rodar. Tu queres ver? Eu...